si baba onyama onyama na singonya mabaki si baba onyama onyama. Eu vou te contar, Timão. Essa canção sempre me toca bem aqui. É, Pumba. Bem, mas chega disso. Timão, tá fazendo o quê? Estou avançando para a parte em que nós entramos. Mas vai ficar fora de ordem. Pelo contrário, meu amigo porcino. Eu tenho controle. Mas todo mundo vai ficar confuso. Nós temos que voltar para o começo da história. Chega mais, pessoal. O grande show vai começar. Velhos tempos. Que velhos tempos? Ah, você sabe. Ontem, semana passada. Whatever it is, it's just laughing at me. And I just wanna scream. What? Now, I just can't figure it out. What? Com vocês, meu verdadeiro amor. Meu príncipe, meu sonho ganhou vida. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Olha só, nosso garotinho tá crescendo. You don't know you're beautiful. Esperta, divertida e... Bonita. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Ooh, I got a body full of liquor with a cocaine kicker. And I'm feeling like I'm 30 feet tall. So lay it down, lay it down. You got your legs up in the sky with the devil in your eyes. Então, você acha que ela serve pra mim? Ah, sim, ela é super divertida e você é o maior chato. Ela te completa. Say it now. Look what you're doing. Look what you've done. But in this jungle you can't. Pra onde está sua família grande e feliz?
bonitinha. Cause you know how I like it, use a dirty little lover. If the neighbors call the cops, call the sheriff, call the SWAT, we don't stop, we keep rocking while they knocking on our door. And you're screaming, give it to me, baby, give it to me, motherfucker. Eu pedi ela em casamento. Eu vou me casar! Eu não tô ouvindo. Eu vou me casar! Eu não tô ouvindo. Ele dá pra parar de bater nele. Eu acho que ele tá surtando. Será verdade? Minha filha finalmente escolheu o pretendente? Graça de Alá! Rapaz esperto, eu poderia beijá-lo, mas é melhor deixar isso pra minha... Mas vocês têm que casar logo, logo. É, sim, sim, e serão felizes. Isso não é o fim, é um novo começo. Just...